Viri à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Desfruta da viagem. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Alinhe-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso. Thank you.